Rodrigo Adão da nossa equipe. Nesta segunda bateria do nosso segundo round, seleção brasileira do Curitiba, o pacto passou. Tudo aqui chegou, abre o portão, roubaram o Gonçalves. Alves, no alto, com as quatro na direita, na tua, na direita, na tua. Sentado em cima da boneca, abriu a de fora. Sinal de positivo, pode aplaudir o roubaram o Gonçalves aí. Rapaz, que filho de uma vaca possuído, ó. Parece que ele tem um supositório de dinamite. Olha como é que ele estica o pulo. Eu vou mostrar de novo pra vocês verem como é que ele flutua. Eu tô falando de um animal de quase 1000 quilos, com a agilidade de um coelho. Que montada esse homem, ganhou uma caminhonete na Guatemala. E eu vou estar dirigindo e falando, meu, vender esse trem aqui. É Nevaldo Ferreira do Legendário. Peito de Olambra, Cidade das Flores, abriu, abriu a porteira, mandou pra fora, o Nevaldo trem anunciando, vai parando, vai dar, mostra aqui, um grito pra ele, simplesmente sensacional, Olambra. Time de elite, que passada do presidente. Esse é o diretor da CR, viu, Bruno? Presidente Edevaldo Ferreira na contramão, ó. Campeão de Naviraí, Joaquim Tágora Balsa, o Ipalsu. São Paulo do patrocínio esse ano. 17 motos, 2 automóveis. É todo nazista na Califórnia. Abre o portão, Sucuri. É você no nazista, Sucuri. É na contramão, joga Sucuri. E eu no peito. Olha o tamanho dessa Kombi, ó. Ele tem um par de berrante na testa, esse nazista da Califórnia, um touro pesado, ó. Olha que bezerrão sem educação, ó. E o Sucuri tem uma defesa só, o joelho, ó. Vocês estão vendo como é que ele leva o pico da bota pra dentro, ó, pra usar mais o joelho. Aquilo é um APS, ó. Se ele não usa aquele joelho, ele janta aquelas duas mandiocas na testa do touro. Pior que tá, não fica. Hoje vai ter som de recaída. Simbora, quase tudo que é um Magno Alves, abriu! Aqui a porteira mandou pra fora, pulando alto demais! Estuqueando, cantando a paleta, cadê o grito do povo? Espetacular, Magno Alves! Jesus do céu, Bruno! Adalto, tá aí o barbudo na fase mais incrível da carreira dele! Eu chamo a atenção dos painéis do Atlantis. Olha a altura que eleva a traseira do quesito com esse animal, ó. E agora ele explode. E quando o touro explode, a tendência é tirar totalmente o assento do cobertor. Mas tá ali um dos homens mais técnicos e premiados do Brasil. Valeu, Magno! Nós somos ACR.